Jesus passava, algo acontecia. Simplesmente ele fazia cego de nascença enxergar. Consegue ir além do que os olhos podem ver. Até Lázaro ressuscitou. Fez coisas que nem Marta e Maria imaginou. Jovem, eu te digo, se coloque em pé. O filho da viúva de Nain o escutou. O que era tristeza em alegria se tornou. Há 12 anos uma mulher sofria em meio à multidão. Nas vestes de Jesus tocou. Um milagre foi na hora, porque Jesus ali passou. Jesus está passando em nosso meio. E quando ele passa, milagre tem que acontecer. Não vai ser preciso água se agitar. Instantaneamente Jesus vai te curar. Jesus está passando em nosso meio. E não precisa de licença pra fazer milagre. Quando ele passa, fica tudo novo. Ele está andando aqui neste lugar. Jesus, toca Jesus, limpa Jesus, cura Jesus, transforma Jesus e passa a unção. Cura a lepra do pecado e traz renovação. Entra Jesus, restaura Jesus, fica Jesus, passeia em nosso meio. Brilha Jesus, aparece Jesus, faz milagre hoje acontecer. Está passando em nosso meio. E quando ele passa, milagre tem que acontecer. Não vai ser preciso água se agitar. Instantaneamente Jesus vai te curar. Jesus está passando em nosso meio. E não precisa de licença pra fazer milagre.